Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Ó Deus, verdade e força, que o mundo governais, na aurora ao meio-dia, a terra iluminais. De nós se afaste a ira, discórdia e divisão, ao corpo da Pai bondoso, por Cristo Salvador, que vive com o Espírito, com vosso pelo nós o vimos desprezado e sem beleza, homem das dores, habituado ao sofrimento. Meu Deus, meu Deus, por que me abandonastes e ficais longe de meu grito e minha prece? Oh, meu Deus, clamo de dia e não me ouvis, clamo de noite e para mim não há resposta. Vós, no entanto, sois o santo em vosso templo, que habitais entre os louvores de Israel. Foi em vós que esperaram nossos pais, esperaram e vós mesmos libertastes. Seu clamor subiu a vós e foram salvos, em vós confiaram e não foram enganados. Quanto a mim, eu sou um verme, não um homem. Sou o opróbrio e o desprezo das nações. Riem de mim todos aqueles que me veem, torcem os lábios e sacodem a cabeça. Ao Senhor se confiou, ele o liberte, e agora o salve, se é verdade que ele o ama. Desde a minha concepção me conduzistes, e no seio maternal me agasalhaste. Desde quando vim à luz, vos fui entregue. Desde o ventre de minha mãe, sois o meu Deus. Não fiqueis longe de mim, porque padeço. Ficai perto, pois não há quem me socorra. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém.
pesado e sem beleza, homem das dores, habituado ao sofrimento. Eles repartem entre si as minhas vestes e sorteiam entre si a minha túnica. Por touros numerosos fui cercado, e as feras de Bazã me rodearam, escancararam contra mim as suas bocas, como leões devoradores a rugir. Eu me sinto como a água derramada, os meus ossos estão todos deslocados, como a cera se tornou meu coração, e dentro do meu peito se derrete. Minha garganta está igual ao barro seco, minha língua está colada ao céu da boca, e por vós fui conduzido ao pó da morte. Cães numerosos me rodeiam furiosos, e por um bando de malvados fui cercado. Transpassaram minhas mãos e os meus pés, e eu posso contar todos os meus ossos. Eis que me olham e ao ver-me se deleitam, eles repartem entre si as minhas vestes e sorteiam entre si a minha túnica. Vós, porém, ó meu Senhor, não fiqueis longe, ó minha força, vinde logo em meu socorro. Da espada libertai a minha alma, e das garras desses cães a minha vida. Arrancai-me da goela do leão, e a mim tão pobre desses touros que me atacam. Anunciarei o vosso nome a meus irmãos, e no meio da assembleia hei de louvar-vos. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Eles repartem entre si as minhas vestes e sorteiam entre si a minha túnica.
prostrem e adorem o Senhor. Todos os povos e as famílias das nações. Vós que temeis o Senhor Deus, dai-lhe louvores. Glorificai-o, descendentes de Jacó, e respeitai-o, toda a raça de Israel. Porque Deus não desprezou nem rejeitou a miséria do que sofre sem amparo. Não desviou do humilhado a sua face, mas o ouviu quando gritava por socorro. Sois meu louvor em meio à grande assembleia. Cumpro meus votos ante aqueles que vos temem. Vossos pobres vão comer e saciar-se, e os que procuram o Senhor o louvarão. Seus corações tenham a vida para sempre. Lembrem-se disso os confins de toda a terra, para que voltem ao Senhor e se convertam. E se prostrem adorando diante dele. Todos os povos e as famílias das nações. Pois ao Senhor é que pertence a realeza. Ele domina sobre todas as nações. Somente a ele adorarão os poderosos, e os que voltam para o pó o louvarão. Para ele há de viver a minha alma, toda a minha descendência há de servi-lo. As futuras gerações anunciará o poder e a justiça do Senhor. Ao povo novo que há de vir, ela dirá: eis a obra que o Senhor realizou. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. E se prostrem e adorem o Senhor. Agora, sem depender do regime da lei, a justiça de Deus se manifestou, atestada pela lei e pelos profetas. Justiça de Deus essa que se realiza mediante a fé em Jesus Cristo para todos os que têm a fé. Os preceitos do Senhor são precisos, alegria ao coração. O mandamento
pensamento do Senhor é brilhante para os olhos humanos. Senhor Jesus Cristo, que nesta hora, com o mundo envolto em trevas, fostes elevado na cruz, como vítima inocente para a salvação de todos, concedei-nos sempre vossa luz, que nos guie para a vida eterna, vós que viveis e reinais para sempre. Amém. Bendigamos ao Senhor, graças a Deus.